grupos da terceira idade celebram os 184 anos da cidade de Amparo, com um baile show ao ar livre. A representante Maria de Lourdes comenta esse encontro. Baile na praça teve a aceitação de participantes, como o senhor Antônio Rosa, de 86 anos, que aprecia os encontros de dança. Os visitantes também se encantaram com a cidade e o evento. Caravana de Morungaba parabeniza a cidade de Amparo. Por favor, quem sabe um dia.
nosso coração. A gente se abraça e se beija com tanta ternura. Peço milhões de desculpas se preciso for. Aumento o limite de distância e faço qualquer coisa pra não te perder. Espero que você também seja capaz de fazer. Para encerrar mais um encontro de caravanas, o momento de agradecimentos. Sair, conhecer pessoas é legal, arrumar namorado é legal, beijar na boca é legal, tudo é muito legal. Mas a gente tem que agradecer a quem por ser tão legal essa tarde que a gente passou hoje. A Deus. Primeiramente, vamos agradecer ao prefeito, né? Olha lá, todo mundo com a mão para cima. Agradecemos ao prefeito Jacó por este pai maravilhoso. E espero que a gente volte mais vezes fazendo esse baile para vocês. Primeiramente, nessa corrente de fé, vamos pedir as mesmas. Cada um sabe de si. Cidade, para que nós possamos
ter muitos e muitos outros eventos como esse. Deus vai estar no meio de nós. Pediria agora uma salva de palmas à Nossa Senhora Aparecida, a nossa padroeira do Brasil. Que Deus abençoe a todos nós e todos vocês. Estejam pelo carinho. Thank you.